Boa noite, meus amigos, meus irmãos do Centro Espírita Amor e Caridade, todos vocês que estão nos acompanhando pela TGCAC, pela Rádio CEAC, muito obrigada. E obrigada também a Deus por essa oportunidade de estarmos aqui mais uma vez conversando sobre Jesus, conversando sobre a nossa doutrina. E hoje o tema é coragem. Esse tema é bastante interessante porque todos os dias da nossa vida nós temos que ter coragem para fazer alguma escolha, para tomar alguma atitude e vencer os nossos medos. Um dos livros da nossa literatura espírita, além do Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 24, que é intitulado Não Coloqueis a Candeia Sob o Alqueire, onde nós vamos conversar sobre também a coragem da fé. Um outro livro que nos inspirou foi o livro Coragem, de Francisco Cândido Xavier, por Espíritos Diversos. André Luiz, Emmanuel, Albino Teixeira, Meimei, Bezerra de Menezes. Ali nós encontramos um verdadeiro tesouro para nós que já cremos, né? Para nós que cremos em Jesus e temos fé nessas mensagens dos espíritos amigos que já foram e vêm lindamente nos mostrar o caminho e nos aconselhar. Então, o livro Coragem, eu vou trazer no final desse nosso estudo um desses textos que nos iluminam tanto. E falando, iniciando aqui nossa fala, juntamente com o texto de Kardec, né, Coragem da Fé, onde ele lembra aqui duas citações que foram, uma foi feita por Mateus, né, que nós vamos encontrar no capítulo 10, versículo 32 a 33, e a outra passagem de São Lucas, que nós vamos encontrar também no capítulo 9, no versículo 26, citações de Jesus. Eu quero começar essa conversa e essa nossa reflexão sobre a partir dela, tá? Jesus diz: todo aquele que me confessar e me reconhecer diante dos homens, eu o reconhecerei e confessarei também, eu mesmo diante de meu Pai que está nos céus. E todo aquele que me renegar diante dos homens, eu o renegarei também, eu mesmo, diante do meu Pai que está nos céus. São Mateus. E em São Lucas, Jesus diz: se alguém se envergonha de mim e das minhas palavras, o Filho do Homem se envergonhará também dele, quando vier em sua glória e na de seu Pai e nos santos anjos. Então, está muito bem colocado aqui que Jesus, ele está para nós. Deus, Jesus, sempre está a nos abençoar. Toda vez que nós lembramos deles, toda vez que nós fazemos a nossa oração, a nossa prece, nós tenhamos certeza que estamos sendo assistidos. E não foi por acaso que Deus misericordioso enviou o Mestre Jesus, nosso modelo e guia, para nos ensinar a ter coragem, a amar, a servir, a estar pronto, a entender, a compreender os nossos irmãos. Esse Jesus, nosso modelo e guia. E nós, enquanto cristãos, enquanto conhecedores dessa verdade, qual está sendo a nossa conduta diante dos nossos medos, diante dos nossos fantasmas? Vamos ver aqui um conceito do dicionário acerca da palavra coragem. Qual o conceito de coragem? Um deles, moral forte perante o perigo. Moral forte perante o perigo. O outro conceito, eu gosto mais, que diz o seguinte: firmeza. O que é coragem?
firmeza de espírito para enfrentar situação emocional ou moralmente difícil. Vamos repetir? Firmeza de espírito para enfrentar situação emocional ou moralmente difícil. Nós, todos os dias, nós passamos por situações que nos afetam emocionalmente ou situações que nos afetam moralmente. E o que nós fazemos com isso? Nós nos escondemos atrás do nosso medo, da nossa fachada de equilíbrio emocional, ou nós tentamos resolver esse problema moral, nós reconhecemos, nós tentamos resolver, ou nós nos escondemos atrás do nosso medo ou de nossas fraquezas. Porque, meus irmãos, para inclusive enfrentar qualquer situação, digamos que nós tenhamos que perdoar alguém, nós temos que ter coragem para perdoar. Digamos que nós temos que reconhecer que nós ofendemos alguém, nós temos que ter coragem para reconhecer que ofendemos alguém e para pedir perdão. Nós temos que ter coragem para enfrentar situações difíceis, de medo, de vazio, e nós contamos com a ajuda e a misericórdia divina e vamos falar mais sobre isso. Lembrando também que coragem não significa ausência de medo, significa ter firmeza para enfrentar esse medo e transformar aquela situação, porque ao final de vencermos um desafio, de algo que nós tínhamos medo de fazer, ou de realizar, ou de enfrentar, nós nos sentimos muito bem, nós nos sentimos realizados. Quem aqui? Eu aposto que você, que está aqui me acompanhando, já viveu uma situação parecida. E também como eu já vivi, e já vivi situações também, e vivo, em que ainda não tenho coragem. E como vencer isso? Vamos pensar na coragem da fé. Jesus falou: aquele que me reconhecer, eu também o reconhecerei. Então, nós temos que lembrar que Jesus, ele veio nos ensinar e nos pregar o amor. Como eu devo ser, como eu devo agir para comigo, para com meu irmão e para com Deus. Lembremos que Moisés veio trazer a lei da justiça, ele veio trazer os nãos e Jesus veio nos ensinar os sims, o sim, o que eu devo fazer, como eu devo agir. Lembrando que Jesus conta conosco, ele sim é nosso modelo e guia e não há como viver na terra sem buscar a nossa evolução, sem fazer o bem. Um dos maiores objetivos das nossas reencarnações é aprender a amar. Amar ao próximo como a si mesmo e a Deus sobre todas as coisas. E se nós estamos repetindo tanto de ano, se nós estamos em sucessivas reencarnações, o que é uma misericórdia divina? O que essas oportunidades nos dão é pura misericórdia que Deus, nosso Pai, nos concede, então nós também devemos fazer a nossa parte. Deus, Jesus, está conosco. E nós, o quanto nós estamos com Ele? Qual o exercício diário que eles nos pedem e que eles têm a paciência de esperar com que nós aprendamos? Porque nós temos o livre-arbítrio para isso. Nós estamos na Terra, que é uma escola bendita. E na Terra nós temos que viver aqui, no mundo. Lembrando sempre que nós somos seres espirituais, nós somos espíritos vivendo mais uma encarnação aqui na Terra. Então, nós vamos lembrar de Jesus que nos falou tanto sobre o amor. Às vezes pensamos muito assim: ah, mas aqui eu estou no meu trabalho
Eu não vou falar de Jesus porque alguém pode não gostar, porque é um pouco piegas demais. Mas e as nossas atitudes? O nosso exemplo? Richard Simonetti dizia o seguinte: que ao adentrar numa casa ou no seu trabalho ou em algum lugar que você precise ir, que você adentre e pense que Jesus abençoe este lugar, que Jesus seja conosco, que Jesus esteja com todos nós. Você não precisa falar, você precisa pensar. E em situações necessárias, você sim deve falar, dependendo do lugar, dependendo de onde você estiver. Mas o que importa mais é a sua atitude, as suas ações diante das pessoas, a sua conduta diante das pessoas. Porque nós somos cristãos, não dentro da casa espírita, dentro de uma instituição religiosa ou diante de um trabalho assistencial. Nós devemos ser espíritos cristãos e ter a nossa moral e a nossa ética em qualquer lugar. Em situação de trabalho, em situação profissional, em situação em família ou em lugares públicos. Não interessa onde eu esteja, interessa como eu esteja, como eu sou e quem eu quero ser, o que eu quero aprender, qual exemplo eu estou dando para mim mesma e para quem está ao meu redor. Como eu vou cobrar de alguém uma conduta correta comigo se eu não tenho essa conduta correta com o outro? E lembrando de conduta correta, eu quero lembrar de novo da coragem, porque muitas vezes nós temos que ter coragem para assumir que erramos, coragem para fazer algo que eu ainda tenho medo de realizar, coragem para conversar com alguém que porventura teve algum problema comigo e eu com a pessoa, coragem para enfrentar nossos medos e realizar nossos sonhos, porque muitas vezes nós pensamos assim: ah, mas qual o meu propósito aqui na Terra? Eu trabalho, trabalho, mas parece que não é ainda o que eu gostaria realmente de fazer. Sim, lá no fundo nós sabemos o que realmente nós teríamos que fazer, mas o que que nos falta? Coragem. Outro dia, vendo um programa de televisão, uma cantora muito famosa, ela disse isso. Quando ela ainda não era cantora, ela pensou: como seria a minha vida se eu tivesse a coragem de realizar, de enfrentar? Então, essa coragem, não vamos pensar que ela parte só de nós mesmos, ela parte também dessa centelha divina, dessa fortaleza que existe dentro de nós, porque todos nós nascemos com um propósito, né? Então, quem eu fui ontem, quem eu sou hoje e quem eu serei dependerá das minhas atitudes, das minhas ações, da minha coragem de realizar. Muitas vezes nós preocupamos, né? Ah, mas o que que eu fui no passado? Ah, basta observar o presente. Ah, e o que eu serei no futuro? Ou depois de um desencarne, como é que vai ser? Depende do seu hoje, da sua coragem, dos seus enfrentamentos de hoje. Nós temos muitos vícios ainda, né? Nós ficamos procurando ter virtudes, aliás, nós estamos aqui para isso, para exercitá-las, né? Temos virtudes e ainda algumas nós queremos, ainda desejamos ter, e que bom que nós queremos, porque nós precisamos muitas vezes nos esforçar para adquirir algumas virtudes, né? Lembremos disso. Euríclides Formiga, um poeta, um médium espírita que hoje já se encontra no plano espiritual, ele tem um poema que começa assim: só perde a luta quem perdeu a fé ou que jamais a teve. Então, que nós tenhamos fé na nossa luta diária e que nós caminhemos com Jesus
e com Deus no nosso coração, não o negando nunca. E por falar em negar, vamos lembrar aqui de uma passagem onde nós vamos ver um exemplo de fé, uma chamada mesmo assim pelo próprio Jesus. Em Marcos capítulo 4, versículo 35 a 41, nós vamos ver a passagem da tempestade. Jesus estava pregando para uma multidão e viu trabalho do outro lado ali. Então eles tiveram que pegar um barco e aí os apóstolos disseram para ele: Mestre, mas vai vir uma tempestade. Mas eles tinham que atravessar. A tempestade veio, Jesus dormia calmamente no fundo do barco e todos ali já tentando tirar a água que entrava no barco, estavam apavorados, pensavam que não iam sair daquela ali vivos, né? Então eles chamaram a Jesus e Jesus dormia calmamente, ele veio e acalmou a tempestade. Só que em seguida ele disse para eles: Por que estás tão temerosos? Como não tendes fé? Por acaso, quando nós passamos por nossas tempestades interiores, pelos problemas da vida, nós temos fé? Porque se não tem solução, nós temos que ter serenidade, aceitação e pedir a Deus que nos dê força e coragem para enfrentar. Se tem solução, nós temos que manter a nossa serenidade e através das preces, né, como dizia Chico Xavier, até muito bem colocado por Carlos Baselli no livro Orações de Chico Xavier, a prece sempre aponta o melhor caminho. Então, em situações de dificuldade, de tempestade interior, de problemas sérios, muitas vezes, de saúde principalmente, de conflitos interpessoais que nos afetam tanto, que nós tenhamos coragem e que nós possamos, Ângela, mas é muito difícil ter coragem, é muito difícil enfrentar, tá? E a nossa fé, que nós possamos resgatar essa centelha divina, essa certeza de que Deus habita em nós, de que nós não estamos desassistidos diante das situações e das intempéries da vida. Nós tenhamos sempre a certeza de que nós somos assistidos. Então, Pedro teve essa passagem aí, né, que ele era o que chamou Jesus ali no barco, e ele falou: Por que estás tão temerosos? Como não tendes fé? Nós hoje temos total liberdade de falar sobre religião, de falar sobre Jesus onde quer que nós estejamos. Vamos pensar lá na época do Cristo. No livro de Emmanuel, um romance maravilhoso, né, há 2000 anos, nós vamos ver exemplos ali fortíssimos, na época ainda ali de Jesus, que, por exemplo, Lívia, que era uma patrícia, era uma pessoa do bem, no máximo, né, a esposa de Públio Lentulus, para falar de Jesus, para ouvir sobre Jesus, ela e a Ana, sua amiga, com quem trabalhava com ela, elas iam para as catacumbas ouvir sobre Jesus. Hoje nós fazemos isso com total liberdade. Vamos pensar na coragem daquelas mulheres, daquelas pessoas, numa ocasião em que o livro nos traz, onde 200 pessoas estavam numa catacumba, e isso acontecia sempre, e foram encontradas pelos soldados romanos. Eles foram levados para a prisão e em seguida ia ter uma festa no circo e eles iam ser jogados aos leões, aos tigres. A coragem de Lívia, para quem não leu o livro, eu recomendo, e para quem leu, vamos lembrar a coragem de Lívia quando ela troca de roupa com a Ana, que trabalhava para ela, para que porque ela estava pronta para o martírio, ela estava pronta para morrer por Jesus, por amor a Jesus. E ela preferiu que Ana ficasse e cuidasse da filha, porque ela estava pronta. A coragem de reconhecer que é uma cristã e de
entender as verdades espirituais. E hoje, nós não precisamos passar mais por isso. E o que nós fazemos com essa nossa fé? Nós falamos de Jesus onde nós estamos? Nós procuramos, principalmente, agir como Jesus nos ensinou, buscando ser fraternais, compassivos. Nós temos compaixão pelos nossos irmãos? Como estão os nossos compromissos com o nosso próximo? Desde o momento em que eu me levanto até o momento em que eu vou para o meu trabalho, ou estou em casa com a minha família, ou eu assumo um compromisso na minha instituição religiosa, um compromisso social, um compromisso de fraternidade para com o meu próximo. Porque vamos lembrar que Jesus hoje, nós somos representantes dele. Quando nós ajudamos alguém, quando nós servimos alguém, quando nós colocamos amor em determinado trabalho, em determinada situação, nós estamos lembrando Jesus, porque ele veio nos ensinar o amor. Então, toda vez que nós aplicamos essa medida, nós estamos, essa medida e esse sentimento perante o nosso próximo, nós estamos lembrando Jesus e nós não estamos negando-o. Nós estamos com ele, ele conosco e nós com ele. No livro Para Ganhar a Vida, de Richard Simonetti, que é o livro que eu vou indicar hoje, ele trata quem quiser ganhar a vida, perdê-la. Então, é importante que nós tenhamos esse livro em mãos para ganhar a vida e entendamos o que Richard quis dizer com isso e o que quis dizer quem, na Bíblia, né? Quem quiser ganhar a vida, perdê-la. Porque nós temos que lembrar dos nossos verdadeiros valores, os espirituais. Aqui na Terra nós temos que viver sim, no mundo para o mundo. Mas quais são os nossos verdadeiros valores? Nesse livro, Richard vai trazer em que time você está, o privilégio de servir, temas assim, alegria de viver, onde está o prazer. Então, essa é a nossa indicação de hoje. E nós, que nós tenhamos a coragem de reconhecer todos os dias as lições, os enfrentamentos que temos que ter, a coragem da fé, a coragem de reagir bem a todas as situações, a coragem de assumir compromissos, a coragem de viver aqui na Terra, a coragem de estar com Deus e em Deus. Haroldo Dutra Dias, outro dia, disse uma coisa muito bonita: nós estamos em Deus assim como os peixes estão no mar. Nós estamos vivendo Deus, porque é fluido cósmico universal. Deus fala através de nossa consciência. E pensando nisso, que nós possamos agir, realizar, praticar de acordo com os ensinamentos do Cristo. Ainda no livro aqui, Coragem, eu falei que ia trazer uma pequena parte, né? Emmanuel, no texto intitulado Jesus e o Mundo, 29, ele diz o seguinte: o cristão que foge ao contato com o mundo a pretexto de garantir-se contra o pecado é uma flor parasitária improdutiva na árvore do Evangelho. E o Senhor, longe de solicitar ornamentos para sua obra, espera trabalhadores abnegados e fiéis que se disponham a remover o solo com paciência, boa vontade e coragem, a fim de que a terra se habilite para a sementeira renovadora do grande amanhã. Que nós tenhamos coragem para os enfrentamentos da vida e para vencer as nossas provas, nossas expiações. Ainda aqui também, eu gostaria de trazer para vocês, estudando sobre o tema, esses textos vêm para nós e nos fazem muito bem. E gostaria também que fizessem para você. Esse é um livro que me acompanha há muitos anos, há mais de 3 décadas. E
é Minuto de Sabedoria de Torres Pastorino, e ele traz a seguinte mensagem: mantenha sempre no mesmo nível sua coragem para o bem. Não falamos da coragem de palavras, que é fácil. Contar vantagens, todos contam. Mas a coragem da luta contra os seus próprios vícios é que tem valor, porque daí surgirá a vitória final. O homem novo. Seja constante e persistente. Caminhe reto para a frente e para o alto. Mantenha firme sua coragem na ação de cada dia e em busca do seu ideal. Porque é sobre isso. É sobre caminhar reto para a frente, seguindo passo a passo, com passos firmes, a caminho de Jesus, buscando o nosso propósito, o nosso ideal, o que estamos fazendo aqui, para que estamos aqui e o que fazemos durante a caminhada para encontrar essa felicidade durante o caminho, quando eu assumo os meus compromissos com coragem, com firmeza de espírito, para que um dia venhamos a celebrar as vitórias em um nível bem mais alto do que hoje. Então, meus amigos, coragem hoje e sempre, fé e orações. Prece, lembremos de Chico Xavier, a prece sempre aponta o melhor caminho. Não tenhamos medo, passos firmes, Deus conosco, hoje e sempre. Que Jesus nos abençoe. Olá, amigos. Mais uma oportunidade, mais um encontro de reflexões, de estudo sobre o Evangelho, sobre a doutrina espírita, no que nos faz bastante felizes, né? Por esses encontros e por essas oportunidades. Já agradecendo a Deus, a Jesus, a espiritualidade, de estarmos mais uma vez aqui reunidos e nos dedicando esses momentos a falar sobre o Evangelho. Não um Evangelho literário, mas um Evangelho vivo, do qual, quando nós falamos, nós lemos, nós refletimos, isso se transforma em energia, em calor no nosso íntimo, o que nos conforta e que nos consola. Muito bem. Hoje o nosso tema será a escolha de Zaqueu, ou Zaqueu e a sua escolha. Né? Todos nós temos oportunidades na vida. Todos nós escolhemos, dentro do nosso livre-arbítrio, dentro da nossa capacidade pensante, os caminhos a serem tomados na vida. Nós trouxemos essa parte do Evangelho que está em 19 de Lucas, o Evangelho de São Lucas, no 19, do 1 ao 10, e no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 16, comentado por Kardec, no item 4, cujo personagem principal aqui é Zaqueu. Então, nós vamos fazer a leitura do texto e depois nós vamos buscando a reflexão, trazendo para os nossos dias, dentro da nossa atualidade, para que possamos, de uma maneira bem produtiva, né, refletirmos sobre o assunto. E tendo Jesus entrado em Jericó, ia passando, e eis que havia ali um homem chamado Zaqueu, e era este um chefe dos publicanos e era rico, e procurava ver com quem era Jesus, e não podia, por causa da multidão, pois era de pequena estatura. Recorrendo adiante, subiu a uma figueira brava, ou sicômoro, né, para o ver, porque havia de passar por ali. E quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, viu-o e disse-lhe: Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém pousar em tua casa.
E apressando-se, desceu e recebeu com júbilo. E vendo todos isto, murmuravam, dizendo que entrara para ser hóspede de um homem pecador. E levantando-se Zaqueu, disse ao Senhor: Senhor, eis que dou aos pobres metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, o restituo quadruplicado. Disse-lhe Jesus: hoje veio a salvação a esta casa, pois também este é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que havia perdido. Lucas 19, de 1 ao 10. Muito bem. Zaqueu, como nós lemos, um homem rico, chefe dos publicanos, porém, ele tinha uma deficiência, uma dificuldade, ou algo, né, que o impedia de ver Jesus, porque nasceu no seu íntimo um grande desejo de conhecer o Mestre, porque a fama de Jesus já corria, né, a respeito das libertações, das curas, das maravilhas, né. Uma coisa interessante para refletirmos, quando há um plano por parte da espiritualidade na vida de alguém, esse plano ele já está pronto, ele já está concretizado na espiritualidade. Então, quando Jesus planejou ir a Jericó, passar por esse caminho, já estava concretizado essa oportunidade na vida de Zaqueu. Estaria ele assim em mãos a oportunidade de aceitar ou não aquilo que estava proposto na sua vida. Então, Jesus passando com aquela multidão, certo é que todas as vezes nos evangelhos em que nós observamos Jesus sempre, ou quase sempre, ou na maioria das vezes, está acompanhado de uma multidão. Multidão essa com todas as intenções possíveis, né? De libertação, de cura, de aprendizado, de crescimento moral, espiritual, ou de estar ali em busca dos pães e dos peixes que seriam multiplicados, outros para incitá-lo à prisão, enfim, uma multidão acompanhava. Mas isso não importa, porque a missão do Mestre era buscar aqueles que haviam se perdido. Que ao seu momento, ao seu ponto, ao seu dia, seriam resgatados ou despertos para a mudança de vida. E hoje chegou o dia de Zaqueu dentro dessa leitura. Era o dia de Zaqueu. E passando por ali, quando a espiritualidade, quando Jesus planejou ir para Jericó, a virtude, a energia, a essência da vida de Jesus já foi na frente, já foi movimentando a atmosfera, foi movimentando tudo, o ambiente, porque aquilo já era uma decisão divina. E já que eu sentiu no seu íntimo a necessidade de conhecer, de ver o Mestre. Por quê? Embora sendo um homem rico, sendo um homem dentro de uma posição social elevada, sendo um homem, na verdade, em que estava financeiramente equilibrado, com toda a sua vida baseada na sua fortuna, ele tinha uma deficiência, um vazio interior. E ele, quando ouviu falar que o Mestre passaria por ali, não só o efeito curiosidade, né? Porque por uma curiosidade ele não iria subir numa árvore, mas houve ali um grande movimento interior, uma grande manifestação interna de um desejo incontrolável de ver o Mestre. E como narra aqui os evangelhos, ele era de pequena estatura. E a multidão, né, o oprimia, quer dizer, impedia que ele visse o Mestre. E ele tomou uma decisão de subir numa árvore, numa figueira brava, no sicômoro, né?
E subindo daquela árvore entre as folhas, uma árvore bastante frondosa, bastante, com bastante folhas, galhos, ele ficou ali escondidinho. Vamos imaginar um homem da sociedade, uma pessoa de vulto, né? Subindo numa árvore. O povo falou: esse homem enlouqueceu, ele não está bem, né? Esqueceu o seu posicionamento e endoidou de vez, subindo na árvore lá para... Em cima, no meio daquelas folhas, no meio daquele, em cima daquela árvore, no meio daquela folhagem, Jesus passando, quando Jesus chegou embaixo, olhou para cima, com aquele olhar terno, misericordioso, Zaqueu, desce depressa. Hoje me convém pousar em sua casa. Zaqueu desceu, alegre, e em um ponto dos evangelhos fala que Zaqueu abraçou gostoso, né? Houve ali um encontro gostoso entre eles, e Zaqueu naquele momento sentiu a energia, a vibração, o calor vindo do mestre. Né? Momento em que o homem se transforma, momento em que o homem, ele na verdade, ele tem a oportunidade de mostrar a sua verdadeira essência. Imaginemos que aquele que se tornar como um menino, esse é vindo ao reino dos céus. Né? Deixar vir as criancinhas, porque dos tais é o reino dos céus. Naquele momento, Zaqueu deixou de ser aquele homem rico, aquele homem importante, e se tornou aquele menino em que subiu naquela árvore com aquele desejo, cujo desejo de ver o mestre superou tudo o que ele tinha na vida. Tudo. A sua posição social, o seu dinheiro, o desprezo que a sociedade tinha por ele, por ser um homem, na verdade, catalogado como uma pessoa que extorquia, né? Dentro dos impostos, chefe dos publicanos, tudo foi deixado de lado naquele momento em que Zaqueu subiu a árvore. Zaqueu, desce depressa. Hoje me convém pousar em sua casa. Imaginemos, irmãos, a alegria que Zaqueu ficou. Né? Deixou de lado todo o seu posicionamento, recebeu aquela voz que entrou nas suas entranhas, no seu íntimo. Hoje me convém pousar em sua casa. Não casa material, mas a casa espiritual. Hoje me convém fazer morada. Hoje me convém mudar alguma coisa em sua vida. Eis a oportunidade. Né? Então, quando Zaqueu recebe essas palavras, Senhor, eis que dou aos pobres metade dos meus bens. E se alguma coisa tem defraudado alguém, o restituo quadruplicado, 4 vezes mais. Ele não foi fazer conta lá para ver o que ia sobrar no banco, não. A emoção, a virtude, o movimento interior de Zaqueu, no interior de Zaqueu foi tão grande em que ele expressou todo o seu desejo de uma mudança de vida. Em que naquele momento o dinheiro já deixou de ser importante. E assim são muitos. Como Zaqueu, muitos não têm a oportunidade do evangelho, não têm a oportunidade de estar num lar com embasamento religioso, com exemplo de pais, exemplo da doutrina, de ensinamentos religiosos, e acabam se perdendo na ganância, no orgulho, nos exageros da vida, não é mesmo? Mas chega o momento desse encontro. Seja o momento dessa oportunidade. E essa visitação de Jesus nos nossos corações, nos corações de alguns, ele vai gerar uma coisa tão gostosa, tão satisfatória, em que você deixa de lado as suas prioridades, que eram prioridades, né? E passa, então, a estabelecer como prioridade o seu crescimento espiritual e moral. Um desejo, uma semente brota dentro do coração, em que vai trazer o homem
alegria, uma sensação de bem-estar, uma sensação de segurança, uma sensação de paz, mesmo debaixo de prova, de dificuldades, de lutas, perdão, mas uma sensação de paz, uma sensação em que algo eu preciso buscar. E a importância desse algo não é material, não é palpável, mas é algo que vem completar o meu íntimo, porque o meu íntimo deseja estar sempre buscando, orando, fazendo bem, perdoando, olhando o meu próximo com carinho, com dedicação. Zaqueu, naquele dia, naquele momento, ele fez uma promessa a Jesus de uma forma tão espontânea, de uma forma tão concreta, tão sincera, que ele abriu mão dos seus bens aos pobres, devolveu aqueles que ele tinha defraudado, e por várias encarnações ele completou a sua promessa. Não é? Então, nós achamos que a mudança tem que ser instantânea. Tem que ser de um momento para o outro, não. Poderemos nós assumirmos um compromisso de mudança hoje. Eu vou mudar a minha vida. Eu vou melhorar com a minha família, eu vou modificar com os meus amigos, com meus subordinados, eu vou modificar toda a minha concepção de vida. Eu vou largar a mão do meu orgulho, dos meus vícios, da minha incapacidade de perdoar, da minha arrogância. Eu vou fazer um novo contexto de vida, um aprimoramento, uma mudança na minha vida. Zaqueu, desce depressa. Hoje me convém pousar em sua casa. Estremeceu. Aquele homem estremeceu. As suas entranhas estremeceram. Aquilo que estava lá dentro como uma rocha rígida, dentro da sua riqueza, dentro do seu cargo, dentro de tudo aquilo que parecia um homem sem recuperação, sem salvação, estremeceu. Abalou-se as estruturas. Né? É isso que nós precisamos, deixar que as nossas estruturas inferiores sejam abaladas, sejam quebradas, para serem transformadas em um novo homem, um homem que busca a luz, que busca entendimento, que busca a sua melhoria. Então, temos aqui as encarnações, logo Zaqueu, tendo feito esse compromisso com o mestre, ele começa a acompanhar os discípulos. Né? Jesus é crucificado, é preso, crucificado, passa pelo Calvário, toda aquela, pela crucificação, e Zaqueu começa a seguir os discípulos, deixa de lado tudo. E ele é conhecido também nas literaturas como o 13º discípulo. Ele entra no lugar de Judas Iscariotes, como Matias. E aí ele começa a sua jornada evolutiva, de mudança, de progresso espiritual. E aí, por várias encarnações, ele vai confirmando aquela promessa que ele fez a Jesus. Aí ele vem como Quinto Varro, Quinto Celso, Parmênio, outras encarnações, até chegar em Bezerra de Menezes. Isso está no livro Ave Cristo, Chico Xavier, através de, se não me engano, Emmanuel. Ave Cristo. Está toda a história de Zaqueu ali. E quando ele chega na encarnação de Bezerra de Menezes, o médico dos pobres, em que ele faz o atendimento, sempre doando aquilo que ele tinha
para as pessoas comprarem os remédios. Além da consulta gratuita, ele ainda dava o dinheiro para as pessoas comprarem os remédios. Zaqueu vai cumprindo a sua promessa, até o dia em que ele tira seu anel de formatura, como Bezerra de Menezes, entrega para uma senhora, para que ela possa comprar remédio para os seus filhos. Outra ocasião, ele pega o último dinheiro que ele tinha no bolso da condução, entrega para uma pessoa, e depois ele tem que arrumar o dinheiro para voltar para casa com a condução. Então vejamos bem, irmãos, que a nossa mudança, ela começa a partir do momento em que nós fazemos a nossa escolha. E que nós, intimamente, buscamos um planejamento de mudança. É fácil? Não é fácil. Não. Vamos ver em todas essas passagens nesse livro que nós citamos, o Ave Cristo, em que o sofrimento em cada uma dessas trajetórias que Zaqueu passou, né, nas próximas encarnações, cada uma dentro da sua etapa evolutiva, as perseguições que ele teve. Ora sendo aprisionado, ora sendo queimado em fogueira, ora tendo toda uma sociedade contra ele, porque Bezerra de Menezes enfrentou uma luta muito grande, né? Ele teve aí ele era uma pessoa conceituada, um político renomado, e quando aos 55 anos ele revela que ele era espírita, houve uma grande convulsão, um grande movimento, né? Naquele momento em que ele faz a sua revelação. Passa a ser desprezado, perseguido, mas ele vai adiante. Monta um centro espírita, chamado Centro, e ali ele recebe de Kardec a mensagem que ele deveria fazer uma conciliação no espiritismo no Brasil. Através de um médium, Kardec manda para ele as informações necessárias, em que o espiritismo no Brasil estava dividido entre ciência e religião. Dois veios estavam, na verdade, se dividindo. E coube a Bezerra de Menezes, ou Zaqueu nessa encarnação com Bezerra de Menezes, fazia a conciliação espírita. Então vejamos, irmãos, que nós temos que ter o quê? Perseverança. Nós temos que ter o quê? Fé. Nós temos que ter a constância naquilo que nós objetivamos. Quando nós traçamos um plano de vida para uma melhoria espiritual, logo se levantam as perseguições. Logo se levantam as dificuldades. Por quê? Porque num planeta de provas e expiações, ainda impera a maldade. O mal ainda supera o bem. E nós estamos indo na contramão, né, dos sentimentos, daquilo, da energia que ainda emana no planeta. Então nós precisamos o quê? Ter perseverança. Certeza da nossa fé, da nossa constância. Porque Deus, na sua infinita misericórdia, não nos desampara. Feito um plano na nossa vida, nós, estando em nós a nossa escolha para o bem, nós temos todo o amparo espiritual. Não há, de forma nenhuma, uma maneira, uma forma de ficarmos sozinhos. Porque diz nos evangelhos, onde tiver dois ou três reunidos em meu nome, eis que estarei no meio de vós. Por que dois ou três reunidos em meu nome? Porque nós nunca estamos sozinhos. Estamos nós, o nosso mentor, o nosso protetor, nosso anjo guardião, vamos dizer assim, o nosso mentor, o nosso espírito protetor,
nossos irmãos, as vibrações, as orações, tudo está junto de nós. Então, nós nunca estamos sozinhos. Então, essa passagem, essa escolha de Zaqueu foi bem providencial, foi bem salutar, onde, na verdade, ele vai progredindo, encarnação em encarnação, passando por processos de lapidação, vamos dizer assim, de aprimoramento, até chegar na última encarnação conhecida como Bezerra de Menezes, o médico dos pobres. Está aí um espírito de luz, tendo a sua falange, trabalhando nas curas espirituais, materiais, mesmo, né, no plano espiritual, tendo as suas obras. Por isso, irmãos, não vamos nós nunca desistir de fazer o bem. Não vamos nunca perder a oportunidade de ouvir essa voz no nosso íntimo. Desce depressa. Hoje me convém pousar em sua casa. Não descer de uma figueira ou de uma árvore, mas descer do nosso orgulho, descer da nossa soberba, da nossa arrogância, da nossa indisciplina, para que possamos, descendo, chegando a um ponto de humildade tal, em que possamos sentir a energia de Jesus no nosso coração, possamos sentir a vibração, a paz, a virtude do Mestre dentro de nós. E quando isso acontece em nossa vida, as encarnações se estabelecem de uma forma propícia ao crescimento, ao desenvolvimento moral e espiritual. Então, irmãos, não vamos desistir nunca, nunca, de praticar o bem, de perdoar. Senhor, é isso que eu abro mão da minha riqueza, dou metade dos meus bens aos pobres, restituo o quadruplicado. Quer dizer, ele abriu mão daquilo que mais o afligia. O que está me afligindo nesse momento? É alguém que eu magoei? É alguma situação que eu preciso consertar? Isso está me afligindo? Isso está me impedindo de sentir paz? Isso está me impedindo de enxergar um caminho novo na minha vida? Um caminho de luz? Um caminho de libertação? Um caminho de prosperidade íntima, de prosperidade espiritual? Um caminho de libertação dessa minha opressão? Nessa minha depressão, o que está me impedindo? Zaqueu, hoje me convém pousar em sua casa. Então vamos nós, irmãos, sempre buscarmos a melhor escolha. Quando Zaqueu sentiu aquele abraço do Mestre, aquele aconchego, ele recebeu tudo o que ele precisava para prosseguir a sua jornada, a coragem necessária, a virtude necessária para vencer as barreiras e seguir e cumprir através das encarnações a sua missão. Então, essa é a nossa reflexão de hoje, irmãos. Né? Vamos ter em mente uma coisa: todos nós temos a nossa oportunidade, basta abraçá-la, basta querer. Zaqueu, ele usou de todos os esforços necessários para ver Jesus, deixando de lado tudo o que poderia abalar a sua situação perante a sociedade, subindo numa árvore para ver o Mestre. Deixou tudo de lado. Então, deixemos de lado tudo o que nos impede de abraçar o Mestre, de abraçar essa doutrina e conhecer a luz da doutrina espírita na nossa vida. Então, vamos fazer a nossa oração para agradecer esses minutos e essas reflexões. Senhor Jesus, querido Mestre, querido irmão, queremos agradecer por esta oportunidade
estarmos aqui reunidos. Agradecemos, Senhor, por essas reflexões. Importa-nos, Senhor, ser abraçado por Ti. Importa-nos, Senhor, que o Senhor venha também visitar nossa casa. Importa-nos, Senhor, que possamos, doravante, traçar novos caminhos na nossa vida. Não com os lábios, não com a aparência, mas com o nosso coração. Abrindo em nós, no nosso íntimo, abrindo no nosso íntimo caminhos novos. Quebrando toda a rocha, Senhor, do orgulho, da prepotência, da arrogância. E na verdade, Senhor, externando em nós os melhores dos nossos sentimentos. Porque todos nós nascemos para sermos bons. Mas por uma forma ou por outra, vamos nos embriagando, Senhor, na maldade, no orgulho, vamos nos embaraçando com as coisas desta vida, esquecendo a melhor parte, Senhor. Zaqueu escolheu a boa parte. Então, faça-nos enxergar, Senhor, as oportunidades na nossa vida de mudança, de crescimento, de restabelecimento espiritual na Tua presença. Que assim seja.